Bom dia, pessoal. Tudo bom com vocês? Quem sentiu minha falta, levanta a mão. Já deixa o joinha já aí, já aproveita. É assim que você vai falar pra mim que você sentiu minha falta. Você vai deixar um joinha bem bonito no vídeo. A verdade é o seguinte, eu fugi de casa, mas eu fiquei com fome e voltei pro almoço. Aí eu tô aqui gravando vídeo de novo. E hoje eu vou falar de uma coisa que todo mundo adora. Lua. A lua cheia, no caso, né? Porque o que que a gente faz na lua cheia? Bom, na foge lua do lobisomem. A gente foge do lobisomem. Se você não tiver uma bala de prata. Se você tiver bala de prata, você fica menos preocupado. Mas a gente foge do lobisomem e é o seguinte. Durante a lua crescente, a seiva tá indo pra cima da planta. Entendeu? Ela tá subindo dentro do cáudex. Durante a lua cheia, a seiva fica estagnada lá em cima. Ela fica acumulada lá em cima, entendeu? Ela não tá mais fluindo tanto pela planta. Então não é uma boa época para enxertar, não é uma boa época para replantar. Como não é um momento específico de fazer nenhuma dessas coisas, que são os mais importantes, a gente aproveita esse momento para adubar. Você vai lá pegar os seus mocotes, você vai lá pegar qualquer adubo que você tiver na sua casa e vai fazer agora. Vai aproveitar esse momento, essa oportunidade, antes que você tenha que replantar, antes que você tenha que adubar, quer dizer, antes que você tenha que enxertar. É o momento de adubar. Aproveitar que você não tem que fazer nada muito mais importante. Aproveite para adubar. Ei, mais uma dica. Como ela tá parada nas folhas, é bom você dar o adubo foliar. É, o adubo foliar é importante também. Ó, como a minha irmã acabou de falar, já que tá tudo para cima, já que a seiva tá acumulada para cima, tá acumulada nas folhas, é um bom momento para você cuidar delas. É um bom momento para você dar o adubo foliar, porque vai absorver bem. Vai lá pra cima, vai ficar linda, bonita, verde, maravilhosa, incrível, que nem minha camisa. Bom dia, pessoal! Tudo bom com vocês? Vocês viram que eu e meu irmão vamos cantar hoje? Ele de amarelo e limão e eu de amarelo... canário? Ah, não sei, enfim. Bom, meu irmão falou da parte da adubação. Ah, pra quem não me conhece, eu sou a Everana, tá? Eu faço parte desse canal Apolônia Grade Rosa do Deserto e, como ele falou, se inscreve, deixa seu like, curte, compartilha. Vem aqui pro canal com a gente, é tudo em família, galera, não dá nada não. E além das lindas flores, pra quem não conhece, essa é a Redcliffe, vamos falar do enxerto balãozinho. O enxerto balãozinho, a minha mãe queria mostrar tudo em flor, foi por isso que ela fez tudo ao mesmo tempo. Adivinha, o homem propõe e Deus dispõe, não deu certo. Mas olha que coisa mais linda, esse enxerto balãozinho aqui tá florido agora. Olha que show de flor. Pra cá eu tenho uma vermelha florida, olha só, dá pra ver, Apolo? Tá. E aqui atrás eu tenho uma que tá abrindo, uma vermelha multi. Pra cá nós temos um covagem. Aqui nós temos um que eu quero, Apolo, que você mostre o balãozinho, como é que ele tá ficando. Hoje ele já tá muito mais próximo da grossura do galho. E eu tenho certeza que isso aqui é uma planta de galho, tá? Pra quem não reconhece, eu reconheço. Isso é enxerto balãozinho e uma muda de galho. Valorizem suas mudas de galho. E olha que coisa linda. É um rosa simples, é, mas olha que canto de florada, olha que fantástico. E que mais? Que mais? Ah, aqui tem mais uma. Pode deixar que eu pego, Apolo. Uma muda de galho com enxerto balãozinho de buquê. Vermelha dobrada. Reconheço até a planta. Tô boa nisso, hein? Ó. Que gostoso. Gente, quem não quer uma planta dessa aí na sua casa? Então, vai ficar nos cards aqui abaixo como é que faz o enxerto balãozinho, tá? Mas acompanha o canal, a gente sempre está ensinando coisas novas para vocês. A minha parte de hoje era só fazer uma atualização de como estão os enxertos balãozinhos feito há nananana tempo atrás. E é isso. Espero que vocês tenham gostado do vídeo de hoje. Gostaram do meu cabelo novo, gente? Eu pintei esse final de semana. Eu tô toda com o cabelo novo. Combina com as flores, né, Apolo? Sim? Ah, então tá bom. Vocês não viram, mas eu balancei a cabeça. É isso aí. Então, esse é o vídeo de hoje. Se você gostou de ver eu e o Apolo, dá seu like. Fala aí, aparece mais vezes, galera. Nós gostamos de vocês. Espero que vocês gostem da gente também. E tchau!